E aí, meu? Encomenda quente. Cuidado com os gambé. Pode crer, vamos nessa. Se alguém perguntar, não fui eu que entreguei, hein? E aí, chegou rapidinho, hein? Super valeu! Come on.
errado, mano. Não é talco, não. Nunca mais eu vou dormir. Haha, valeu pela entrega. Ah, merda. Oi, moço. Entrega esse lanche pra mim. Cheiroso, hein? Olha o lanche. A fome já tava apertando, mano. Ainda bem que tu já chegou. Fala aí, quebrado. Já é. Faça um bom uso. Agora não tem pra ninguém. Pode comigo, é? E aí? Aí, irmão, cabulosa essa beca, hein? Seu bosta! Tá fedendo, cara. Sabe com quem tá mexendo, mano? Esse palhaço aí. Cala a boca! Tá fedendo, cara. Sabe com quem tá mexendo, mano? Puta merda! Puta merda! Você comer merda! Agora, me passa a grana, vai! Aí. Leva, leva, mano. Mas não faz nada comigo, não, por favor. Vou te matar! Ai, alguém tira! Filha da puta! Daqui. Assalto, vai me dando tudo aí! Estamos indo averiguar.
Você acha que pode... Agora é meu. Thank you.